Agora é a saideira. A saideira vai ser... Vai ser loucura, mano. Vai ser loucura. Contra todos. Contra todos. Cadê o contra, contra todos? Caralho. Chipmate. É... 100 pontos. Pior que é, velho. Bota 50. Põe 50. Aí, eu agora é a loucura, man. Caralho. Só ah, é, calma aí. Nossa, que bosta. Esqueci de adicionar os caras, velho. Vou adicionar, Vitor. Relaxa. Vou adicionar, man. O Vitor e o Smoke. Tira a Dragon 9 nada não, velho. Qual é o problema da Dragon 9? A Dragon 9 não é aqui, é muita bala, velho. Ah, mano. Barret de 30 kg, velho. Pior que a Dragon 9 é foda, né, véi? Tá bom. Agora é só botar X aqui. O bagulho tem 15 balas no pente. Bota na barra. Vai, bota. Vai, eu botei aqui. Ai, tio, cara. Ai. Mano, começa a hardar. Aí, nossa, aqui, ó. Nó! Que isso, mano. Nossa, olha a bagunça. Nossa, velho. Que isso, velho? Que isso? Mano, não acertou. Mano. Que isso? Mano, que bagunça, velho. Meu Deus. Ah, não, toma alto. Não, viado. Colar. Ah, não. Não. Olha isso, velho. Não creio. Que ternão, velho. Sai. Os caras aqui, mano. Acabei de spawnar, véi. Que isso? Ai. As facas comendo solta, mano. Nossa, véi. Bora, man. Meus caras, véi. Nossa, errei! Mano! Nossa, tinha um coláterozão ali, brabo. What the hell? Ah, o 4 não foi colátero. Não! O Mobilevers. Mira no Mobilevers. Mira no corvo. Não. Não! Uma!
Quase! Caralho, mano. Ô, valeu pra aqui? Valia, pô. Valia demais, mano. Nossa. Nossa, como que não foi? God. Também não sei como é que foi colátero ali, né, velho? Foda. Você é doido, mano. Doido. Cara, boa. Mano, eu vou fazer isso aqui uma vez por semana, velho. Muito bom essa salinha personalizada, você é louco. Mano,